Estamos com esse Fiesta aqui. Motor funcionando irregular aí. Com batidas aí. De tucho na parte de cima, ó. E ele funcionando com dificuldade aí. Segundo o cliente, ele está consumindo bastante água. Ó, bastante barulho aí na parte de cima, né? Como dá pra ver. E daqui a um pouco ele desliga. Vamos ter que trocar a junta do cabeçote. Aqui tá o carro, né? Falhando e fica esse tec-tec-tec aí, ó. Aí o problema de cabeçote aí, né? Alguma coisa tem de errado aí. Válvula empenada, alguma coisa tem de errado. Tentando limpar os bicos aqui, ver se salva eles, mas não tem jeito, ó. Os bicos eles tudo gotejando ali, trabalhando tudo irregular, ó. Ó, tudo gotejando, ó. Olha lá. Ó, gotejando, gotejando. Tudo ruim os bicos, então o carro não funciona direito mesmo, tá? Aqui, ó, já tiramos a tampa de cima aí. Podemos perceber que o guia da corrente tá bem frouxo. Bem frouxo mesmo, né? Então aqui está o sinal de óleo aí, de água na tampa, como dá pra ver aqui. E aqui tá o desgaste aí, ó. O carro tem bastante desgaste, então é um imã que segura o animalha, então. Bastante desgaste aí já, ó. Entendeu, ó? Isso daqui é tudo limalha de ferro, ó, grudado na parte de cima. Então, bem provável que vai ter que retificar aqui o cabeçote, né? Mandrilhar e trocar de comando para ficar 100%, tá bom? Vamos remover o cabeçote fora, então. Então, aqui já tiramos o cabeçote fora. E percebemos aí que a situação do carro aí é bem feia, tá? A situação bem crítica mesmo, ó. Aí onde que a água vai passando, né, para dentro do cilindro aqui, ocasionando a falha. Sistema de água todo judiado, ó, todo entupido, né? Aqui tem uns furinhos em cima da junta, pode ver que esses furos estão todos tampados, ó. Aonde que circula a água, tá bom? Ó. Todos tampados. Então essa é a junta velha, não, ó. Se desmanchando, ó. Aí, ó. Bem crítica a situação aqui, tá bom? Aí vamos deixar registrado aí, que a junta toda podre. Aqui, ó, onde ocasiona o passe de água, né? Fica passando a água aqui. Nesses pontos, assim. Onde fica passando a água, ó. Aí o carro começa a falhar e não funciona bem mais, tá bom? Então aqui já está o cabeçote fora do lugar. Aí, ó. Pode ver onde que fica amarelinha as velas, assim. É porque tá queimando água, ó. Queimando água. Tá bom? Então, com certeza, esse cabeçote aqui tem que passar pela retífica. E automaticamente aqui, ó, pode ver que ele tá todo corroído, né? Então vai precisar de solda. A hora que limpar aqui, ele vai... Aqui são os furos, né? Onde que tem na junta. E lá tá tudo trancado, lá os furos, ó. Então o cabeçote aí, vamos dizer, trazendo bastante problema aí pro carro, tá bom? Então vamos... Ó, todo corrido. Vamos ter que mandar pra retífica, desmontar, tirar esse coletor, tirar coletor de escapamento e mandar para retífica o cabeçote. Tá bem feia a situação aí, tá bom? Então aqui depois de ter removido o cabeçote, podemos ver que tem um pouco de folga aqui nos pistões, né? Como dá pra ver aí. Tem um desgaste aí natural do motor, ó. Isso aqui em movimento provoca um tec-tec no motor. Guia da corrente aqui podemos ver que tá gasto já, né? Então, continuando aqui, isso provoca um barulho aqui quando o motor tá funcionando. O guia da corrente, né? Tá bem gasto, né? Uma corrente. E pra tá analisando a parte de baixo aqui, tem que tá tirando e desmontando, tá? Assim, montada não tem como analisar o desgaste. Mas podemos ver que a corrente, o guia da corrente já tem gasto ali onde que ela trabalha, né? Então, já bem usada, né? Isso com pouco tempo vai
pode vir a piorar. Vamos passar aí para fazer a parte do cabeçote, que tá aqui o cabeçote já desmontado, e a gente consegue perceber que tem bastante desgaste aí nos alojamentos do comando, né? E bastante carbonizado o cabeçote. Vendo aqui, tiramos já os coletores, né? Os coletores aqui, cavalete de água que fica aqui, né? Nesse lugar, podemos ver aí que tá bastante judiado, né? Ó, bastante corrosão no cabeçote. Isso vai ir para a redífica e lá vai ser analisado para ter um orçamento. Lembrando que esse cabeçote aqui já foi feito aqui uma solda nele, né? Uma espécie de solda que eles trincam aqui, é normal desses cabeçotes trincar. Então aqui já foi recuperado uma vez, tá? Essa bolotinha de solda aqui não é original do cabeçote, tá bom? Então já foi mexido uma vez. E aí vamos mandar para a retífica e aguardar aí o orçamento. Lembrando que a parte de baixo a gente não se compromete se o cliente não quiser mexer, tá? Mas a gente recomenda a tá fazendo a parte de baixo para que fique 100% o motor, né? Caso contrário, pode vir dar problema na parte de baixo e depois tem que remover toda a parte de cima de novo para tá fazendo o serviço, que no caso aqui seria bacana a fazer, né? A parte de baixo é onde é que tem os pistões, as camisas aí, então já deixamos registrado aqui. Para mexer na parte de baixo tem que tirar toda fora essas peças aqui, arrancar para cima, né? Para ter o acesso aí no kart e coisa arada, tá bom? Então, o valor vai dobrar aí, na verdade, se for mexer na parte de baixo, tá? Mas a gente deixa registrado a engrenagem da parte de cima aí, né? Ó, já tem desgaste aqui, como dá pra ver, ó. Um desgaste já excessivo, entende? Beleza?